Então, galera, nesse primeiro vídeo de hoje, nós vamos fazer uma técnica de braço, de mão, seu enagi. É uma técnica bem simples, que eu vou segurar na altura aqui da gola média, um pouco abaixo do ombro, pegada na manga, na altura do cotovelo, tá? O primeiro golpe eu vou bater lá dentro, só para mostrar o golpe quando ele é perfeito. Quando eu entro o golpe, dou pressão com o quadril para cima e cai na cravada. Então, segurei o cotovelo. Bati dentro da base, lá dentro do joelho, para poder. Termino aqui em cima. Esse é um golpe quase que perfeito. Agora, uma forma que muita gente erra na luta, porque quando eu bato esse golpe lá dentro, eu tenho que fazer um rolinho, porque ela não vai deixar eu derrubar. Muitas vezes ela quer fugir o quadril, quer correr aqui para o lado de fora para fugir do golpe. Então eu bato aqui dentro e daqui eu tenho que fazer um rolinho para levar ela. Ó, eu vou fazendo um rolinho e às vezes eu termino o golpe aqui em cima dela aqui, ó, com o pescoço exposto aqui, ó. E ela entra o Hadagajime aqui em mim, ó. Tá? Então, para não acontecer isso, eu vou fazer uma transição para o Kamishi Hogatame bem rápido. Quando eu bater o seu enagi lá dentro, bati aqui, fiz o rolinho aqui. Terminei aqui nessa posição, eu já vou vir com a testa aqui na barriga dela aqui, ó, e girar rápido pro Kamishi Hogatame, tá bom? Mais uma vez. Fazer bem rápido agora, de um jeito como se fosse em sequência de luta. Apoio a testa aqui para incomodar na respiração dela. Ó. Terminei o golpe aqui assim. Eu já apoio a testa e giro para não dar sequência para ela no chão, porque quando é ippon a luta termina. Mas se for uma luta de jiu-jitsu, por exemplo, que é um golpe que muita gente usa no jiu-jitsu, vai cair, vai deixar o pescoço exposto. No judô, se der o vazare, vai cair, vai dar sequência de uasa. Então esse é um vídeo bem simples. Tá? Se vocês gostaram, se inscreve nesse canal aí para fortalecer, para ajudar a crescer esse canal. Deixe seu like. Tá legal, galera? Ativa o sininho de notificação. Sempre quando eu puder, eu vou estar postando novos vídeos aí de posição, de técnicas, formas de treinamento, defesa pessoal, treino sem kimono. Tá legal? Puxa!